Quem somos nós? Apresentação: Vanderly Batista e Vanessa Cavalcante. Olá, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda ao programa Quem Somos Nós, que é transmitido pela Rede Boa Nova de Rádio, pela TV Mundo Maior, emissoras da FEAL, Fundação Espírita André Luiz. Estamos aqui sempre trazendo os nossos convidados, que compartilham conosco as suas histórias, experiências, conquistas e seus desafios também. Na apresentação, eu, Vanessa Cavalcante, junto com a senhora Vanderly Batista. Tudo bem com a senhora? Tudo bem, Vanessa? É sempre uma alegria participar desse programa, porque nós temos convidados tão maravilhosos, estão sempre passando coisas boas para a gente, e poder replicar isso pela mídia é muito importante hoje em dia, né? Hoje, por exemplo, nós temos uma convidada muito legal, muito especial. Eu vou pedir para você, Vanessa, apresentá-la para nós. Com certeza, vamos apresentar nossa convidada, que é farmacêutica clínica e ortomolecular, também treinadora em biofísica da saúde, comunicadora aqui da Rádio Boa Nova, TV Mundo Maior, doutora Joely Pucci, seja muito bem-vinda, tudo bem? Olá, meninas! Que alegria, satisfação estarmos aqui no programa Quem Somos Nós, né? Com a dona Vanderly, com a Vanessa, contando um pouquinho do nosso programa, da nossa história. Acredito que vai ser, assim, genial, vai ser uma delícia nós conversarmos hoje. A gente sempre começa perguntando para os nossos convidados um pouquinho da sua história com a doutrina espírita, se for o caso da pessoa ser espírita ou de uma outra religião também, e um pouquinho dessa história, o que você está fazendo atualmente, se você trabalha, participa de algum evento dentro do Centro Espírita, das Casas André Luiz, ou do seu trabalho aí com o Dr. Rubens. A minha caminhada espírita, ela iniciou-se aos 3 anos de idade. Imaginem vocês, aos 3 anos de idade, eu tive a minha primeira clarividência, né? Minha mãe ficou desesperada porque eu comecei a falar coisas, eu comecei a ver coisas e isso a assustou profundamente. E aí ela me recolheu e foi entender, já éramos espíritas, ela já era espírita, mas eu, 3 aninhos de idade, e aí ela foi e me levou à casa espírita, o qual, né, eu tive conhecimento integral com a doutrina. E comecei realmente a entender, comecei nas evangelizações infantis e fui aprendendo, fui fazendo parte de mocidade espírita, fui fazendo os cursos dentro da doutrina, fiz lá o curso de mediunidade 1, 2, 3, né? Li muitos livros, até era engraçado, porque eu, jovenzinha de tudo, né, 16, 17 anos, já estava dentro da casa espírita, já estudando sobre mediunidade, li vários livros, né, tinha uma equipe boa, e fiz toda a minha caminhada espiritual dentro da casa espírita. A época era o Paz e Amor, que ainda existe essa instituição, e a gente até frequenta, e lá eu também tive os primeiros contatos com a parte mediúnica. Fiquei trabalhando 8 anos, de 8 a 9 anos, dentro de pronto-socorro mediúnico, auxiliando as pessoas que estavam lá no seu desenvolvimento mediúnico, no intercâmbio, né? E continuei nessa carreira no sentido espiritual, cada vez mais auxiliando as pessoas para que elas entendam a nossa filosofia, né? A filosofia espírita, que traz mesmo uma nova maneira de você vivenciar a vida, olhando mesmo a continuidade, entendendo a nossa ligação com Jesus, o nosso mestre maior, e perdura até hoje, né? No sentido de estar auxiliando as pessoas. Faço parte, né, quando eu fui para Boa Nova? Pelas minhas contas, faz mais ou menos uns 18 anos, 17, 18 anos, que nós começamos na Boa Nova, na Rádio Boa Nova, né? E de lá para cá, a gente tinha inicialmente o programa que se chamava Alegrum Vive, então por muitos anos ele perdurou,
meu e do Dr. Rubens, e posteriormente a pandemia, quando todos nós vivemos essa situação complexa, né, evolutiva, que assim eu diria, todos se afastaram e agora nós estamos retornando para a rádio e para a TV com muita alegria, né, com muita satisfação, no programa Saúde Plena. Então, antes ele chamava Alegrum Vivi e agora ele chama Saúde Plena, que é feito por mim e pelo Dr. Rubens, com muita alegria, com muito prazer, né, gente? Que levar a consciência, despertar as mentes para que as pessoas vivam melhor. É tudo de mais maravilhoso que a gente ambiciona como propósito de vida aqui, né, na nossa estadia temporária aqui no planeta Terra. O tema do nosso programa de hoje é a saúde na atualidade. E contando um pouquinho sobre a sua carreira, sobre a sua profissão, né, sua escolha profissional, como é que foi escolher e a sua profissão e as suas especificações, né? Eu coloquei algumas aqui resumindo na nossa abertura, mas eu sei que você tem muitas escolhas profissionais aí que você pode, nos aspectos, né, da sua carreira na área da saúde, que você pode contar para o nosso ouvinte, né, doutora Jolie? Então, a minha decisão é, veja, hoje, né, com a carreira que eu estou completando quase 30 anos de carreira de farmacêutica, bioquímica, quando eu olho para trás e eu me vejo lá aos 12 anos de idade, onde uma tia me perguntou, o que que você vai ser quando crescer, né? Eu olhei para ela, hoje eu vejo que é uma percepção espiritual, que realmente é um propósito do nosso espírito, porque como com 12 anos de idade, eu já tinha a convicção de assim, eu quero ser farmacêutica. Aí todo mundo me olhou, tipo, 12 anos, você já está definida, eu quero ser farmacêutica. E para entendimento maior, você veja, a minha família no primeiro momento olhou para mim e falou assim, você é farmacêutica? Você vai ficar dando injeção nos outros? Olha, veja, a rede de apoio ali tem um outro tipo de percepção. E mesmo assim, eu falei, não, eu vou ser farmacêutica. E para isso, eu estudei na escola, óbvio, mas eu me ative mais a questões de química, né, voltado mais para esses processos da física, da biologia, da química, para que eu pudesse me abalizar, me preparar para o famoso vestibular. E aí foi muito delicioso, né, porque eu já tinha uma meta e já queria fazer. Mal sabia eu, ou melhor, eu acho que meu espírito já sabia, né, tudo que eu ia desenvolver, todas as atividades de estar numa rádio, de estar numa TV, de estar ajudando pessoas, de estar ampliando conhecimento. Então eu entrei no vestibular ali, 17 anos, já pum, entrei na faculdade de farmácia, 17, e 5 anos de curso, né? E com 22, 23 anos eu já estava praticamente formada. E muito feliz, muito feliz. E lá começou a ter os anseios de estudar homeopatia. Olha só, eu vejo hoje, de novo, como eu vou repetir para vocês. Quando eu olho e falo, gente, como é que eu defini 12 anos de idade que o que eu queria? Como é que eu queria já fazer remédio? Como que foi isso na minha vida, né? Qual é essa percepção? Percepção espiritual, não tenha dúvida. E aí, todo mundo tirava sarro né, da minha pessoa na faculdade, porque todo mundo falava o seguinte: mas você quer estudar isso aí? Essas coisas de bolinha, esses lances todo aí, esses lances não são legais, são esquisitos, são muito esotérico. Falei, não, eu quero estudar homeopatia, eu quero entender como isso daí funciona. Pra você ter ideia, Vanessa e a dona Vandeli, nós éramos em 70 farmacêuticos, né, formados à época. Só eu estudei homeopatia, só eu. Quer dizer, 69 não olharam para isso. E eu já tinha essa visão mais amplificada de conceito de saúde, de doença, de campo vibracional, de energia. Então lá fui eu estudar homeopatia e concomitantemente já comecei com o pé olhando cromoterapia, já entendendo o que era campo bioenergético, já com meus livrinhos à época, aqueles livrinhos da Madra. Que eram fininhos, pequenininhos, estudei em todos esses livritos, né? Que eram fantásticos. Aí me formo,
fui tocar uma farmácia de homeopatia, né? Que não era minha, lá no centro da cidade. O primeiro desafio profissional. Quer dizer, como, né? Lá era uma farmácia grande. E lá eu ganhei muita experiência no conceito de atendimento com um cliente, que aí eu comecei a entender o que era essa troca entre o profissional de saúde e as orientações com aquele que busca as informações. E eu gostei muito dessa interação. Falei, opa, também gosto disso, gosto de produzir remédios e também gosto de interagir com as pessoas. E aí começou a busca. O que mais eu posso fazer para ajudar a consciência dessas pessoas? E aí, no decorrer profissional, eu venho me desenvolvendo, aí surgiu a oportunidade de eu ter a minha farmácia, né, que vocês conhecem, a Naturalis, que também já está no mercado 24 anos, então subi a farmácia, que começou muito pequenininha, numa salinha, e ela foi crescendo, foi ampliando, foi se modificando, eu fui estudando, fui acompanhando a evolução, e com esse derradeio, mais ainda o ímpeto de estar interagindo com as pessoas, porque é muito interessante o nosso coração. Pessoal, para vocês entenderem, ele fica muito gratificado. É uma sensação maravilhosa quando você interage com o outro e desperta a consciência dele, né? No nosso caso, na questão da saúde. Ou seja, eu levo informação, a pessoa fala: "Nossa, eu não sabia disso. Que legal!" E a partir dali, você percebe que você modificou um pouquinho a vida dessa pessoa para que ela vivesse melhor, mais saudável. E foram, né, durante todo esse tempo estudando. Aí eu entendi que eu queria interagir mais com as pessoas. E aí eu fui galgando, né? Que mais que eu posso fazer dentro da minha área? Foi aí que eu fui migrando para a questão também das reprogramações mentais. Então eu me formei em coaching. Aí achei que um curso não estava suficiente, que eu precisava de mais informação para o cliente. Vamos em outro curso de coaching, me transformei num coach internacional voltado para a saúde, então olhando de forma integrativa. Já aí já começa a ter o olhar da integralidade, corpo, mente e alma, né? E com isso, a gente vai estudando cada vez mais, me transformei em uma treinadora de reprogramação mental. Hoje também, no aspecto de interação com as pessoas, senti necessidade que eu precisava saber mais sobre a questão alimentar para ajudar mais as pessoas. Aí caminhei para nutrição, fiz nutrição funcional, clínica, e foi abrangendo, Vanessa, e a dona Vanderlei foi abrangendo. E para falar assim, o português, claro, eu acho que ainda eu preciso de muita coisa para poder colaborar como eu quero, né? Assim, que a minha alma pede. O saber é infinito mesmo, né? A pessoa que se dispõe, cada vez ela quer mais e vê que ainda tem muita coisa para realizar, né? Doutora, posso te perguntar, ortomolecular, né? O doutor Rubens trabalha nessa linha, não sei como eu poderia definir, e você também, eu acredito. Qual a diferença do tratamento, desse trabalho do médico, do farmacêutico ortomolecular e daquele tradicional. Vamos lá. A ortomolecular, ela é uma terapêutica que ela vai buscar alinhar o nosso corpo. Nós entendemos que nós ficamos doentes ou ficamos em disfunção orgânica porque a bioquímica parou de funcionar ou ela está funcionando erradamente. A bioquímica são os processos metabólicos do nosso corpo. E por que que parou de funcionar ou por que que está disfuncional? Porque está faltando vitaminas, minerais e aminoácidos. Vou dar um exemplo para vocês. Quando a gente olha na visão da ortomolecular, por exemplo, para tireoide. A medicina tradicional, ela olha se está produzindo ou não hormônio. E se eu preciso dar o hormônio para que esse corpo ande corretamente. Nós que estamos dentro da visão da ortomolecular, a gente vai olhar o aspecto da tireoide, que hormônio que está faltando, mas por
que o corpo não está produzindo esse hormônio? Que nutriente que está faltando para que esse hormônio seja produzido corretamente e exiba a sua função? É aí que a gente começa as suplementações. Então, para a gente ter uma tireoide bonitinha e o T4 se transformar em T3, eu preciso ter selênio, eu preciso ter zinco, eu preciso ter vitamina A, coisas que a medicina tradicional, ela não presta atenção nisso. Ela está mais focada a tratar os sintomas e não focada a tratar a causa daquela situação, daquela não saúde. A gente pauta em exames bioquímicos normais, os exames de sangue que todo mundo usa, mas também a gente tem outros tipos de marcadores que a gente pede para o paciente fazer, que também é em sangue, e também outros equipamentos funcionais, que a gente chama de biorressonância. Então, são equipamentos que você conecta o paciente, é tudo por biofeedback, então encosta na pele do paciente. E isso faz com que haja uma leitura do corpo do paciente e se observe em tempo real que déficits de vitaminas, minerais e aminoácidos estão faltando no corpo. Então, a orto, ela quer equilibrar o corpo da pessoa para que esse corpo volte a ter saúde. É muito interessante. E o médico tem que ter essa visão integrativa, né? Como nós, farmacêuticos. Eu falo farmácia clínica porque eu também faço esses atendimentos clínicos. Então, a gente tem que entender que o ser humano é corpo, mente e alma. No corpo, o que desalinhou? Os nutrientes? É a alimentação? O que é a falta de atividade física? É não dormir direito? No emocional, o que desalinhou? Que emoções que estão ali? Que gatilharam, que trouxeram para ele de repente uma tristeza, uma depressão, e com a depressão veio uma desorganização no corpo físico. Ou que estrutura espiritual? A gente sabe, né, pessoal, que hoje em dia os campos vibracionais, os campos obsessivos, eles estão muito preponderantes com a ansiedade, com as depressões. Então, por que não ter esse olhar com a espiritualidade também? Sabemos que somos seres espirituais e que podemos sofrer influências espirituais que influenciam as emoções e que influenciam o corpo. Então, essa eu entendo, pessoal, que essa é a visão que todos deveriam ter. Que somos seres integralizados. Ponto final. O dentista, ele devia de olhar e falar, o cara é um ser integralizado. Eu estou olhando o dente, mas o dente tem conexão com o corpo inteiro. Né, tem estudos da biologia odontológica que fala isso, né? Cada dente tem uma representação no corpo correlacionada com uma emoção. Então, ó, começa a modificar o olhar sobre o ser humano, a percepção de vida. E é muito gostoso fazer isso, gente, é muito gostoso. Aqui no nosso programa, nós trazemos tantos convidados que compartilham suas experiências, histórias, como hoje a gente está tendo aqui, e como tema, né, saúde na atualidade. Quanta informação e aprendizado bom com a doutora Joeli, que está participando do programa. Nós temos a possibilidade de levar para você que está na sintonia do Quem Somos Nós, conhecimentos, aprendizados, compartilhando, né, aprendizados mesmo dos nossos convidados. Isso só é possível com a sua colaboração no Clube Amigos da Boa Nova. Então, ajude a manter a Rádio Boa Nova e a TV Mundo Maior no ar, sendo sócio do Clube Amigos da Boa Nova pelo 0800 12 018 38. Ligue, fale com os nossos colaboradores e venha conosco fazer parte da nossa rede de amigos do bem, que compartilha, né, essas mensagens ao planeta inteiro pelas ondas da internet, pelo rádio e pela TV também. Ligue 0800 12 018 38. Se você preferir se tornar sócio pelo site, também tem essa possibilidade. É só acessar feal.colabore.org. Está aí na tela o site, feal.colabore.org. Lá tem as informações para você se associar, quais são os seus benefícios, porque tem vários benefícios para os sócios, né? E também você ajuda aqui a manter a programação da FEAL no ar, Fundação Espírita André Luiz. Muito bom, gratidão a todos os sócios que já colaboram com o nosso trabalho, né? Falando da nossa programação, no comecinho do programa, a doutora Joeli já falou do programa que
estreou recentemente, né? Saúde Plena, aqui na programação das emissoras da FEAL. Como é que foi, então? Conta mais um pouquinho, né, sobre o convite dessa nova etapa, como é que é feita a produção do programa e tudo que vocês vão compartilhar ainda com o nosso ouvinte aí no Saúde Plena, né, doutora Jolie? Eu fiquei muito feliz, né, com esse nosso retorno, com esse convite, porque realmente eu acho que meu coração, né, particularmente ficou feliz, meu espírito ficou muito feliz, do Rubens também, porque a gente, né, nós queremos o tempo todo, enquanto propósito de vida, estar ampliando consciências. Seja na consciência física, o que que você está fazendo no corpo físico, você está comendo, você está dormindo, seja na consciência emocional. Porque o que a gente vem percebendo de dores, né, dores emocionais que as pessoas estão tendo, muitas silenciam, se calam e caminham para a depressão, outras se silenciam e muitas vezes tiram a própria vida. Outras, né, entram em processos de agressividade, de abusos. Então, uma das nossas preocupações enquanto profissionais da saúde e mais ainda enquanto seres humanos é ter a oportunidade de despertar, de ampliar, de falar: vem cá, pensa diferente, olha essa crença, vamos ter uma perspectiva diferente de vida para que as pessoas se libertem, né, se libertem de si mesmas, dos seus conteúdos e possam ser felizes, né? Porque viemos para cá para evoluirmos e sermos felizes. Então, quando veio esse convite abençoado, nós ficamos realmente assim muito, muito agradecidos para poder perpetuar mais uma vez, porque é mais um canal de comunicação para que muitas pessoas possam estar ali se libertando, né? Então, é um programa que vai tratar de saúde de forma integrativa. Então, tem momentos que nós vamos estar falando só do corpo físico, tem momentos que a gente vai falar só do campo emocional, como as emoções influenciam a somatização de doenças no nosso corpo físico. Tem momentos que nós vamos estar falando só da estrutura mental, como é que você constrói pensamentos, como é que você desvia de pensamentos destrutivos ou negativos, que podem estar conduzindo erradamente sua vida. Momentos que a gente vai falar de espiritualidade, sempre citando obras, né, como nós citamos em programas passados, O Mensageiro da Luz, nós, os missionários também. Então, sempre fazendo uma correlação com obras, porque a gente sabe que a espiritualidade está em tudo e em todos o tempo todo. E é um programa que vai ao ar todas as sextas-feiras, às 16 horas, comigo, com o Dr. Rubens, e com o bate-papo com todos os telespectadores, todos os ouvintes, os internautas que podem fazer suas perguntas, e nós, dentro do nosso conhecimento, vamos trazendo as proposituras, as respostas, as orientações e as dicas. Estou muito, muito feliz, principalmente de estar nesse programa de vocês. E eu estou pensando assim, na área da nutrição, você atua. Se uma pessoa chega com questões de gastrointestinais, tipo de alimentação, funcionamento dos intestinos, por exemplo, hoje em dia a gente está vendo muitas pessoas com essas situações. Aí no seu trabalho dá para encarar esses temas e não só falar, mas assim, fazer os atendimentos também é possível? Sim, Temos um minuto, veja. tá? Tá Um bom. minutinho. Ok. Sim, dona Vandeli, a gente faz todo esse movimento nutricional, acompanha, que é a nutrição clínica, que ela dá esse norteio, onde ela entende a patologia, o que que está acontecendo com esse paciente e o que a gente vai poder fazer para melhorar os hábitos de vida. Então, conselhos nos hábitos de vida. Trabalha as emoções que ocasionaram aquilo e traz as orientações, o que que ela vai poder comer, o que que ela vai poder suplementar, para que sempre, né, esse é o nosso objetivo final, ela volte para o equilíbrio fisiológico, volte para o seu equilíbrio e tenha saúde. Quer saber mais sobre saúde? Então acompanhe Saúde Plena com a doutora Joeli, doutor Rubens, toda sexta-feira, às 16 horas. É quase depois do nosso, que o nosso é sexta-feira, às 15 horas, pela rádio. Olha que Muito bom. delícia! Tamo junto, então. Obrigada, doutora Joeli, por ter participado. Parabéns pelo seu trabalho. Sucesso para vocês. Eu que agradeço as meninas, a dona Vandeli, a Vanessinha, que mora no coração da gente. E olha lá, pessoal,
assistam, façam as perguntas, aproveite, amplie sua mente. Quem somos nós já está ampliando a mente, mostrando o que está acontecendo, quem são os comunicadores que estão levando informações para vocês. E nós, no programa Saúde Plena, assim, te despertando, falando: vamos, vamos ter saúde, vamos ser felizes, vamos viver o que viemos para viver, né? Que é evoluir no amor e não na dor. Maravilhoso. Obrigada, doutora. Obrigada a Obrigada. vocês, meninas. Gratidão à nossa produção da Thaís, aqui o Henrique também, ao Rogério na Geração TV. E agradecemos a toda a equipe da FEAL, né, que faz esse programa acontecer. Muito obrigada a você na sintonia. Continue aí na sintonia, né, sintonizado na Rede Boa Nova de Rádio, na TV Mundo Maior. E até o próximo programa, Sara Vanderlei. Até lá. Abraço, querida doutora. Beijos, queridas. Fiquem com Excelente trabalho. Deus. Você acompanhou Quem Somos Nós?